da Academia Militar das Agulhas Negras, na pessoa de quem saúdo todas as autoridades militares presentes, distintas senhoras, estimados familiares, prezados camaradas das turmas de 1991 e 2006, que, embora tenham iniciado suas jornadas 5 anos antes ou 10 anos depois, aqui comparecem animados pelos mesmos sentimentos e ideais que os nossos. Meus irmãos da turma bicentenária da Inconfidência Mineira, a maior, e que os demais perdoem meu convencimento, melhor turma já formada nesta academia. Bom dia. Ao ter recebido a incumbência de ler um texto alusivo ao transcurso dos 20 anos de formação de nossa turma, passei a refletir a respeito da data e seu significado. A primeira lembrança que me ocorreu foi a do dia de nossa formatura. Após a solenidade e já ostentando orgulhosamente as estrelas de aspirante e a tão desejada espada, símbolo do oficialato, retornei ao alojamento para retirar os poucos pertences pessoais que ainda estavam em meu armário. Embora todos nós tivéssemos almejado com todas as nossas forças o júbilo do aspirantado, naquela tarde de 30 de novembro de 1996, eu pela primeira vez percebi na plenitude que o vazio do alojamento traduzia também a estranha sensação de ter que sair definitivamente da academia que tanto ansiei por deixar. Agora, 20 anos depois, aqui nos reunimos novamente. Aqui nos reunimos para reencontrar alguns irmãos que, pela imensidão de nosso país ou por capricho do destino, nunca mais encontramos após o aspirantado e, ao reencontrá-los, perceber que nem 20 anos, nem tempo algum, seria capaz de arrefecer a amizade forjada durante nosso convívio nesta casa. Aqui nos reunimos para rever os irmãos que, a despeito de não mais envergarem a farda, compartilham os nossos ideais e valores, permanecendo como integrantes dessa fraternidade que é a turma bicentenária da Inconfidência Mineira. Aqui nos reunimos para relembrar e saudar os irmãos que foram convocados por Deus para prosseguir na missão em outro plano, dos quais planteamos a saudade e agradecemos pela amizade, camaradagem e excelentes lembranças deixadas. Aqui nos reunimos para nos rejubilarmos uns com os outros pelas bênçãos recebidas, pelas belas famílias de cada um de nossos irmãos e pelo sucesso obtido, tanto na carreira quanto no campo pessoal. Reunimos-nos para perceber o quão vãs e vazias foram as promessas de nunca mais voltar aqui, nesta que foi nossa casa por 4 anos longos e intensamente vividos. Aqui retornamos para rever o majestoso cenário do maciço das Agulhas Negras e da Pedra Selada e desfrutar a beleza desta academia, beleza essa que a intensidade da vida de cadete por vezes não nos permitiu usufruir na plenitude. Retornamos para relembrar as agulhas dos exercícios de instrução militar e agradecer aos instrutores, à época por nós incompreendidos, reconhecendo hoje que as pesadas exigências a nós impostas contribuíram para forjar em cada um os valores da ética, patriotismo, trabalho em equipe e espírito militar. Aqui retornamos para rir da frivolidade da rivalidade de armas, quadro e serviço, que nos animava durante as competições escolares, percebendo que o cerne dos valores aqui construídos nos torna parte de um todo coeso e homogêneo. Aqui nos reunimos para rever os irmãos e imediatamente voltar à adolescência, surpreendendo nossos familiares com a aparente infantilidade de relembrar as chacotas, apelidos e brincadeiras, traços marcantes de uma amizade solidamente construída pela cumplicidade do convívio diário, compartilhando os momentos felizes, os rigores da academia e as agulhas da saudade no ar. Por fim, aqui retornamos ao tempo que foi e sempre será nossa segunda casa, para agradecer a Deus, celebrar os 20 anos de formação e ratificar nosso compromisso de dedicação e amor ao Brasil. Muito obrigado.